Arce mais uma vez se preparando para a cobrança. 2 minutos de partida, Arce cobrou, cortou a marcação, a bola fica com o Zé Alcino, ele dribla o marcador, Paulo Nunes, livre, leve, solto, bateu, e é gol! Gol! Vai tentar mandar um cruzamento, lançamento, Carlos Miguel tenta acionar a bola, tenta dominar a bola, pelo para trás, aí o Zé Alcino é gol!